さあ、パソコンのデータを守るだけだ。アクセスポイントは死んでも破壊させるなよ。敵がアクセスポイントの場所を特定して移動してる。なんとかしろ。ファイアウォールがやられてパソコンの位置がバレちまった。敵が向かってくるぞ。しっかり働けよ。Voa, já voa. Peraí, peraí. Dois anos, um ano e meio. Não botei o gemme. Tá. Fica aqui com medo, né? Gente, tudo. パソコンの場所が敵にバレた。Fechar essa porra. Não, sai daí, sai daí, sai daí. Peraí. Sai daí, sai daí, sai daí, sai daí. Até o mundo aí. Ah, beleza. A minha arma tá puxando. A gente tem que entrar. Deixa eles entrar. Boa! Nossa, errei o tiro no cara do Dardinho, você viu, velho? Pegou na mesa. Caralho. Nossa, foi foda.